depois de ficar internado no HUT, é o mecânico Maurício Alves da Silva, de 35 anos de idade. Faleceu na madrugada de hoje. No velório, familiares e amigos ainda procuram entender o motivo do crime. Uma tragédia muito grande para a família, né? Porque era um pai de família, um cidadão de bem, trabalhador, era de casa para o serviço, certo? E esse elemento tirou a vida dele sem motivo aparente, porque não, segundo algumas pessoas, não houve nem discussão, né? Ele, ao retornar do bar para casa, foi abordado por esse elemento e que desferiu nele em torno de 8 facadas, né? A família já tem mais ou menos noção de quem fez, né? Já a polícia já está sabendo quem é o elemento, né? As investigações estão sendo conduzidas pelas equipes do 8º Distrito Policial. A autoria está individualizada. A dinâmica do crime ainda falta ainda ser fechada. Por quê? Porque nós não temos a situação que gerou esse conflito, que chegou a essa fatalidade. O que nós temos é que a vítima se encontrava lá, mas precisamos oitivar pessoas para que possamos dinamizar a situação. A questão do flagrante, o que é que acontece? Nós temos uma questão de diligências continuadas. Essas foram perseguidas até a data de ontem. O que nós temos agora, qualquer profissional de direito que preside o inquérito sabe, são as cautelares.